I would say. Vem pra mim, como é que tá o ângulo da câmera? Você acha que tá pegando um ângulo bacana pra trás? Ou vai pegar só seu rosto? Hã? Baixa pra trás. Hã? Puta que pariu mesmo. Cara, mesmo que eu tô dando seta aí, ó.
aquário. Buraco na pista, meu.